é a principal contribuição do nosso Instituto para a Sociedade Brasileira para o Conhecimento, que é o que se chama, nos debates de pensamento econômico brasileiro, se chama de Escola de Campinas, que é uma determinada interpretação original sobre a formação e desenvolvimento do capitalismo no Brasil, porque o Instituto, entre várias outras coisas e várias formas diferentes de atuação, campos diferentes de atuação dos seus pesquisadores e professores, talvez o que una a maior parte dos docentes seja essa forma de enxergar como que nasceu o capitalismo no Brasil, o que ele tem de diferente e como se desenvolvem as relações econômicas, tanto internas quanto da relação da economia brasileira com o resto do mundo. Então essa é uma história que começa no início do Instituto de Economia, lá nos anos 70, com uma determinada interpretação da industrialização brasileira, de onde veio isso. E essa é uma tradição que vem se renovando ao longo do tempo na interpretação muito característica de Campinas sobre a dinâmica da economia brasileira em busca do desenvolvimento, que não é só uma questão de crescer. É crescer, sofisticar a estrutura produtiva, diminuir desigualdades e ter a ideia de um projeto para o Brasil. Há um questionamento crescente do papel, para que serve uma universidade pública, para que serve um Instituto de Economia que procura pensar a economia a partir dos nossos interesses, das nossas dificuldades. Acho que esse esforço é fundamental para passar para a sociedade que esse aqui não é um lugar só de receber alunos e de formar bons profissionais para o mercado de trabalho, para outros fins que se destinam aos nossos alunos formados. Esse aqui é um local também de raciocínio, de reflexão, de produção de interpretação e de proposição de políticas, que acho que é uma tradição também, uma contribuição fundamental no Instituto.